pai. Vai parar de ter o dendite, né? Vamos fazer a pesagem aqui agora do Gaspazão aí pra ver se tá tudo ok. Com a nota. Explica um pouco aí, Vitor. Como é que funciona a balança aí? A balança é pra ver se não tá com excesso de peso. Não sei que destrói aí as nossas BR, a maioria das vezes. Pesando aí o eixo dianteiro. É por partes, é, Vitor? É. Estou fazendo a checagem ali. Vai sair o eixo traseiro. Aí liberaram aí nós, liberaram aí a gente. A gente anda sempre leve, né? Com excesso de peso. Aí no máximo aí que a gente anda aí é com 5 toneladas. Deve estar aí com 5 toneladas. Porque tem um gerador aí, pesa aí 2.000 quilos aí. Tem uma geladeira aí. A gente aí que anda com excesso aí, né? Principalmente essas carretas aí de trem, do trem, que é para 70 toneladas, eles andam com 100, e tudo isso aí vai danificando aí as rodovias, as BR, fazendo aquelas ondulações com asfalto na hora de fazer aquelas voltas, pneu estoura, hein? E é isso aí, fora andar todo o tempo aí dentro da lei aí de. Cabeça aí, sobe. É isso aí, galerinha. Ali foi, passou ali pela mensagem, né? Vocês viram aí. Já foram liberados aí, que tá tudo dentro da normalidade. E até a próxima aí, tudo de bom.